Olá, Penelovers! Começando mais um dia aqui. A gente ainda tá na região de Mendoza. A gente acabou de acordar, organizar a vida aqui, tomamos café, mas a gente vai já sair, por quê, meu amor? Temos um passeio muito especial. Hoje nós vamos conhecer uma olivícola, depois a gente vai conhecer uma vinícola e depois a gente vai almoçar. Então, vem com a gente, vai ser incrível, tenho certeza que você vai adorar. Como o nosso intuito do dia é provar vários vinhos diferentes, Penélope vai ficar estacionada e nós vamos pegar uma carona com a agência Viagens Conocer Mendoza. E agora a gente veio visitar um lugar onde fazem a extração do azeite de oliva. A oliveira é uma árvore que demora 90 anos até dar o fruto. Então é uma árvore que você planta, seu filho cuida e seu neto desfruta. Tô muito ansiosa para conhecer. Eu não gosto muito de azeitona, gente. Não gosto, mas de azeite eu adoro. A visitação começa com uma breve explicação sobre como obtemos o azeite. O início de todo o processo começa com a colheita do fruto, a azeitona. Após a colheita, elas são lavadas e vão para o processo de moagem. Folhas e galhos são retirados e descartados e as azeitonas são trituradas, polpa e caroço juntos, formando uma pasta oleosa. A parte líquida, então, passa por um processo de decantação e aí temos o nosso azeite. A gente aprendeu que são muitas as propriedades do azeite, não só para a nossa alimentação, combatendo colesterol, regulando a glicemia no nosso sangue, como também para produtos de beleza, gente. Ele hidrata a nossa pele, cabelo, unha. Só tem coisa boa no azeite, gente. Por isso que muitas pessoas dizem que é o ouro verde. Muitas coisas boas são extraídas daqui. Bom, acho que todo esse conhecimento sobre azeite é muito importante, mas acho que a melhor parte mesmo que a gente gosta é de experimentar. Tem um monte ali. Provamos vários tipos de azeite, não fazíamos ideia da quantidade de possibilidades. Tinha azeite com limão, azeite com manjericão e o nosso favorito, tanto meu quanto do Thiago, foi o azeite com pimenta. Sério, tava uma delícia. Mas o passeio tá só começando, vamos agora conhecer uma vinícola. E aqui atrás de mim a gente pode observar as parreiras. A gente tá aqui numa época de poda, uma época em que não tem as uvas, mas no verão isso daqui fica, ó, cheinho de uva. Aqui em Mendoza são mais de 500 bodegas abertas à visitação. Fica difícil escolher quais visitar, mas a gente se interessou por essa porque, apesar de ser grande, tem uma produção de vinho mais artesanal e não nos arrependemos. A gente está visitando uma bodega que é uma bodega familiar e a produção de vinho aqui, ela não é tão grande. Por exemplo, não se exporta vinho daqui para fora do país. E aqui nessa parte que a gente está, é a parte de baixo, onde ficam armazenados todos esses tonéis aqui que estão cheios de vinho, gente. Então aqui está uma delícia esse cheiro, que a gente está ficando quase embriagado. E depois de conhecer um pouco mais sobre cada vinho daqui, finalmente chegou o momento. Qual o momento, gente? Degustação de vinho. Esse daqui é um vinho tinto. E vamos... Primeiro, oxigena. Depois cheira. Depois brinda. Depois bebe. Nossa, eu tô me sentindo uma conhecedora de vinhos. Esse daqui é super amadeirado, entendeu? A taça tá o quê? Transpirando, tá chorando a taça. Entendo muito de vinho. Eu entendo também, isso daqui combina com o quê? Com carnes vermelhas. O vinho branco não, combina com pescados, mariscos, sobremesa. A gente aprende tudo isso aqui, gente, na visitação. E calma que esse daqui só é meu segundo vinho. Saímos dessa bodega super alegres e já emendamos em outra. Essa daqui é bem mais industrial e já nos impressionou não só pelo tamanho, mas pela quantidade de vinhos produzidos aqui. E é claro que depois de conhecer cada pedacinho e ouvir as explicações da guia sobre a produção de vinhos, nós não iríamos negar mais uma degustação. E aqui contaram pra gente uma coisa muito interessante. Onde você guarda o vinho na sua casa? Disseram que os vinhos são melhor armazenados em lugares escuros. Então sugeriram de colocar ou embaixo da cama ou dentro do guarda-roupa. Interessante, né? Viemos
vamos conhecer mais uma bodega e estamos andando aqui no meio das parreiras, gente. Já essa época, já tá na época da poda, então elas estão secas, né? Mas aqui fica cheio de cachos de uva e é daqui que sai o vinho. Hoje a gente vai entender um outro processo. Essa é a nossa última bodega do dia e é aqui que vamos almoçar. Nós estamos adorando esse passeio e achando super completo. E a cada bodega que conhecemos, mais informações temos e mais interessante se torna esse universo do vinho. A gente está caminhando aqui um tempo do lado das parreiras e o que a gente achou? Um cachinho de uva. Uva passa, velho. Passou do tempo e ficou o quê? Passou do tempo Passada. E virou uva passa. Que da hora. E... Oxi, Thiago, mas a uva passa? Tá boa? Boa. Tá boa, diferente dessa uva passa que a gente comprou no mercado. Será que é por conta do conservante? Que aqui é uma bodega de vinho orgânico, então eles não colocam nenhum conservante, nenhum agrotóxico nas uvas. Por isso, a uva passa mais gostosa ainda. Uma delícia. E você é do tipo que gosta de uva passa ou não gosta? Porque tem uma coisa aí com quem gosta e não gosta de uva passa, né? Eu adoro, achei que o Thiago não gostasse. Tô mudando meu conceito. Comilança, já estamos de volta aqui na Penélope. Foi mais um dia de passeio aqui em Mendoza. A gente já tá aqui há quase uma semana e ainda tem muita coisa para fazer. Mas vida de viajante não é vida de turista. Então, além dos passeios, a gente conseguiu um trabalho aqui em Mendoza. No final do vídeo, fica até o final que a gente vai mostrar o nosso trabalho aqui. E é num glamping, né? O glamping nada mais é que um acampamento glamouroso, né? No meio do mato, mas com uma certa estrutura. Então, assim, a gente tá com muita vontade de conhecer esse tipo de hospedagem. A gente nunca se hospedou num lugar assim. E dessa maneira, a gente trabalha, ganha dinheiro e bota gasolina pra seguir viajando na Penélope. É isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero você no próximo vídeo com uma próxima história. E muita estrada para que te quero. Espero que vocês tenham curtido nosso vídeo. Se curtiu, aproveita e se inscreve no canal e nos acompanhe nas nossas aventuras.